Tem uma passagem até, posso contar? Claro, tá em casa. Não, não, tá em casa? Fica ela falando. é trágica, mas se tornou engraçada, porque daí a gente é começou. Trágica. Ela é trágica. <laughs> Amei, vamos chorar de novo aqui. Né? Cara, não, não, não. não. não? É, ah, bom, é, tá, é pra tá, dar vai. risada. Vamos lá. Tomara que seja. <laughs> Já tô rindo. O crioulo dos Pampas, infelizmente, ele tinha um problema numa vista, né? A vista direita dele, ele tinha perdido muito cedo. Uhum. Poucas pessoas sabiam disso. Eu, eu tô sabendo agora. É, ele tinha uma prótese na vista direita, isso. E a vista ele só enxergava da vista pra esquerda. esquerda. É. Inclusive para fami os familiares tiver o um contato com o filho dele pode perguntar. Uhum. Mas era tão natural que ninguém pois percebia. Era. Eu só fui perceber um acidente de carro com ele na volta de um show. Capaz. E aí que vem a tragédia que eu quero te contar. <laughs> Cara, nós terminamos um show no Seu Manuel, super casão lá em Pelotas. Uhum. Te lembra do Casquinho? Sim, sim, sim. E aí, o Seu Manuel fiquem aqui, tá chovendo muito e o crioulo tinha um palão. Carrão da época. Bah, quem tinha um, um palão e tinha um toca-fita, um tojo. Aí eu sou velho, né? <laughs> um... Aí tinha um toca-fita com fone de ouvido. Cara, aquilo não, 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 deixa, eu, deixa eu tirar a... tocou nos tremendão. Mas claro! Ah, então é velho! Mas, claro! <laughs> Deus mesmo. Rapaz que não! Eu não. sou do Martinson! É, Martinson era luxo! foi, claro! Ah, me lembra de eu ter contado uma passagem minha com o Martinson! Vamos, vamos, Depois me lembro! Né? lembro, lembro! É, lembro. é, boa, é boa também! <laughs> é boa, mas ah, meu Deus. <coughs> hoje vai sair coisa! Ei, baridade! E aí, bicho, eu só fui descobrir que ele usava essa, essa prótese no olho direito. Uhum. Porque eu vinha no banco do Carona do Opala, visualizem a cena. Eu vinha no banco do Carona do Opala <laughs> e ele dirigindo, logicamente. Sim. Saímos de Rio Grande Ele eles Não, eu vou pra Porto Alegre porque eu tenho que estar tá lá cedo, que não sei o quê, eu tenho compromisso, vamos embora. Tá. Eu botei meu violão, minha mala no, no porta-mala do Opala e viemos embora. Cara, numa reta antes de Taps, um pouquinho antes de Taps ali, tem uma reta grande assim. Sim. E eu tô, cara, aquele Opala anos, 110. E, e dois, eu tô olhando o um negão firme aqui no volante, mas, né? O uh -huh. zóio aqui era uma pataca. E eu com aquele fone de ouvido, escutando o um som bem tranquilo. Sim. Bancão reclinado. Não era o luxo, Zopalão. Claro. Ah, tá louco. Daqui a pouco aquela curva veio chegando, e veio chegando, e veio chegando, e <laughs> o homem não tirava o pé, e aqui, né? O zóio bom dele tava dormindo. <laughs> o que tava acordado era a prótese. <risos> <risos> e eu do lado direito só enxergava acordada a prótese. E quando chegou em cima, eu dei ah. um berro. É sério, ele dormiu, cara. Só que o olho de vidro não fechou. Não fechou. De certo, acho... ressecou, e... trancou, é, alguma eu, coisinha. E eu achei acho. que ele tava acordado, cara. <laughs> livro, amigo. E aí, velho, eu dei ele um berro, cara. E ele acordou na hora, ele foi em freio, virou Opala, deu com a traseira no barranco. Perdemos a traseira inteirinha do Opala, com tanque de combustível, com instrumento, com tudo. Bah. Quem nos salvou, cara, que nos resgatou lá, e... mas não nos machucamos, graças a Deus. Sim. Quem nos. Ficamos eu acho que uns 3, 4 dias na casa do Paulo Martins. Lembra daquele cantor? Paulo Martins. Paulo Martins. Não é estranho. É, tradicionalista. Assim. E ele que nos deu casa pra gente ficar. Cara, não tinha telefone, não tinha como avisar meu pai, minha mãe, não tinha como. Olha, olha como era Imagina, precária a sim, situação. Sim. Quer dizer, mas ficou engraçada a cena porque. Entendeu? Não, ele tá acordado, tá bem, né? Pra mim ele tava bem, tava com os olhos que era uma pataca, né? <laughs> e a curva vindo e nada. Só que o bão tava dormindo, fazia tempo. <risos> mas <laughs> o tá, tá louco, cara. Não, vamos rir da história triste também. Eu nunca imaginava que ele tinha uma prótese. Uhum. Nunca, tá louco.